Olá, eu sou o Dr. Anderson Mello, médico especialista do CFEP, a Clínica de Reprodução Humana do Ribeirão Shopping. Os exames solicitados para a investigação das principais causas de infertilidade podem ser divididos, de um modo geral, em exames masculinos e exames femininos. Toda avaliação deve ser iniciada com uma história clínica detalhada. Onde a gente poderá detectar algum fator clinicamente relevante que possa estar levando a longa jornada de dificuldade para ter um bebê. Na mulher, nós vamos dividir os exames solicitados de acordo com as principais causas. Então, nós temos quatro grupos principais: o fator ovulatório, o fator que nós chamamos de tubário ou tubo peritoneal, o fator uterino. E o grupo de mulheres com esterilidade sem causa aparente. No caso do fator ovulatório, os exames normalmente solicitados são os hormonais, representados principalmente pela avaliação da reserva ovariana. Para o estudo da reserva ovariana, além da idade feminina, nós consideramos a dosagem do hormônio antimileriano. Que é o hormônio mais específico para o estudo desta função reprodutiva. E posteriormente, nós também levamos em consideração a realização da ultrassonografia transvaginal com contagem dos folículos, que são aquelas estruturas ovarianas que contêm o óvulo. Outros hormônios, como por exemplo o FSH, a prolactina, o perfil androgênico, a testosterona, o DHEA. A, o 17 progesterona também devem ser solicitados se na história clínica houver suspeita de alterações na ovulação relacionadas a esses hormônios. Por exemplo, saída de leite pela mama, precisamos pedir a prolactina. Excesso de manifestação clínica relacionada aos androgênios, como as espinhas, a acne, excesso de pelos pelo corpo. Aquela queda do cabelo de padrão androgênico, perfil androgênico. Já um outro hormônio solicitado de rotina, independentemente da queixa clínica, é o TSH. Então, de um modo geral, pensando nos exames para avaliação do fator ovul ovulatório, os principais seriam hormônio antimileriano, o TSH. Para análise do fator tubo peritoneal, para ver se as trompas. Estão pérvias, permitem a passagem do espermatozoide do óvulo e do embrião, nós realizamos um exame que injeta um contraste pelo útero, que nós chamamos de esterosalpingografia, onde a mulher, recebendo esse contraste, é submetida às radiografias para a gente avaliar o funcionamento das trompas. Outros dois exames também podem ser realizados com essa finalidade. No caso, a sono salpingografia. Que seria uma ultrassonografia a, que permite a visualização do funcionamento das trompas através da injeção de um líquido, que a gente observa nas imagens. E o exame mais específico, a videolaparoscopia, que a mulher recebe a anestesia geral. Ela precisa ser internada, então é um exame mais invasivo que a gente só solicita se precisa do exame para outras finalidades. Para avaliação do fator uterino, nós consideramos, além do exame físico, a ultrassonografia, onde a gente estuda a anatomia do útero, avalia a cavidade desse órgão para ver se tem alguma lesão, como pólipos, miomas, malformações uterinas. E no caso da esterilidade sem causa aparente é um diagnóstico de exclusão, ou seja, depois que eu fiz todos esses exames e não detectei nenhum outro fator, então nós partimos aí para o diagnóstico da ESCA, que é essa esterilidade sem causa aparente. Ressonância nuclear magnética, pessoal, também pode ser uma alternativa, principalmente quando você suspeita de lesões associadas à endometriose ou para estudar melhor a anatomia do útero com a finalidade de diagnosticar as malformações ou mesmo a adenomiose, que seria a infiltração do endométrio na parede uterina. Com isso a gente finaliza os exames básicos da investigação inicial feminina. Já a investigação da fertilidade masculina basicamente se restringe à história clínica Associada a um espermograma. E se inicialmente esse espermograma estiver alterado, é necessário repetir o exame com intervalo mínimo de 60 a 90 dias. Em algumas situações, nós também solicitamos a fragmentação do DNA espermático, que é um exame específico que se associa a lesões no espermatozoide, a alterações no espermatozoide. Relacionados ao estresse oxidativo, aos radicais livres. E, consequentemente, esse exame nos dá um panorama de como está a fragmentação desse DNA do espermatozoide. A avaliação genética, algumas vezes, também deve ser solicitada para o homem, principalmente nos casos de ausência de espermatozoides no ejaculado, que nós chamamos de azospermia. Entre esse painel genético que nós solicitamos, a gente pode citar o cariótipo, a pesquisa da microdeleção do cromossomo Y e a mutação do gene da fibrose cística. Mas essas solicitações, elas devem ser realizadas em casos específicos e individualizados de acordo com cada cenário. Então, de um modo geral, os exames principais para o homem seria basicamente o espermograma. Outros exames como perfil genético, ultrassonografia testicular e perfil hormonal masculino vai depender muito do cenário individualizado. Agora, para aqueles casais que já estão numa jornada um pouco mais prolongada, que já partiram para fertilização in vitro, já encararam alguns negativos, estão naquela fase do luto, da degustação da frustração, que não é fácil, a gente tem alguns exames adicionais, como as trombofilias, para investigar a predisposição para trombose, ou mesmo para a formação de pequenos coágulos que dificultam a manutenção e evolução da gravidez. Se não foi feito previamente, o cariótipo também deve ser realizado no casal. Existe atualmente a investigação da endometrite crônica, uma inflamação crônica no útero, então muitas vezes a gente faz a biópsia do endométrio, ou nós fazemos aí o endometrio, que é o ERA, o EMA e o ALICE, para investigar o EMA e o ALICE, para investigar a endometrite, o ERA para ver janela de implantação. E em alguns raros casos ainda existe a pesquisa de natural killer, embora ainda falta evidência científica para estar tá realizando isso de rotina. E para finalizar, ainda nós temos o KIR, que é uma avaliação específica para mulheres que recebem embriões de óvulos doados. Diante desse quadro todo de investigação, pessoal, a mensagem que precisa ficar para vocês é que a gente não pode investigar demais mas também não pode suprimir avaliações que são importantes. Por isso, a medicina personalizada hoje é o grande trunfo que a gente tem para avaliar cada caso como ele merece. Continuem acompanhando os nossos canais. A gente está constantemente atualizando vocês com novidades para manter firme e forte a informação dentro da área da reprodução assistida. Um grande abraço.